Boa tarde a todos. Bom, na tarde de ontem, policiais civis da Delegacia Regional de Santana do Ipanema receberam uma denúncia de que uma vítima estava sendo agredida e mantida em cárcere privado pelo seu companheiro. De imediato, a equipe se dirigiu ao local indicado e lá foi confirmado os fatos. A vítima estava bastante machucada, olho roxo, rosto inchado, cheia de hematomas. O autor estava no local, foi preso, encaminhada à Delegacia Regional de Santana do Ipanema, onde foi autuado em flagrante delito pelos crimes de lesão corporal grave e cárcere privado. A vítima foi encaminhada ao hospital para atendimento preliminar. Após confeccionarmos o auto de prisão em flagrante, comunicamos ao Poder Judiciário e o acusado encontra-se preso à disposição do Poder Judiciário. O Ministério Público também foi comunicado e agora vamos dar continuidade às diligências, concluir o inquérito a fim de que o acusado desse fato seja punido na forma da lei.